Olá, sejam bem-vindos. Eu sou Nabil. Eu sou a Débora e nós estamos aqui atendendo a um pedido especial do nosso amigo Chico Abelha, que estava morrendo de vontade de tomar a sopa harira, uma sopa marroquina que ele tomou quando esteve visitando Marrocos. E disse que agora que esse friozinho ele estava doido para tomar de novo. Aí foi só falar com o Nabil, que o Nabil falou, deixa que eu resolvo. Isso mesmo. Hoje vou fazer para você, Chico, uma harira. A harira é uma sopa marroquina, se chama harira. Mas a verdade é uma sopa norte-africana, que no Marrocos, Argélia, Tunísia, Egito, também no mundo oriental, no Médio Oriente, gosta de sopa. Na Tunísia, por exemplo, essa sopa, essa harira se chama sopa de lentilha, porque tem lentilha. E a sopa, geralmente, é para quebrar o jejum no Ramadã. Vou mostrar para você os ingredientes agora que nós precisamos. Aqui tem farinha do trigo, extrato de tomate, tomate picado, grande bico, cebola picada também, lentilha, cheiro verde, limão, alho picado, carne, sal, açafrão, pimenta síria e louro. E na descrição do vídeo, vamos deixar a receita. Ô Chico, vou fazer essa sopa para você, no fogão a lenha, aqui no Sítio Colibri, que nós usamos forno a lenha também, porque a comida fica bem mais gostosa. Vamos começar. Primeiro vou pôr óleo. E vou dar uma... De novo, vou falar daquela palavra, vou sauter a carne. Vou pôr o sal e cebola. Vai tudo isso junto no começo. O fogão a lenha tá bem quentinho aqui, tá uma delícia. Realmente pro inverno é uma ótima opção, né, Nabil? É uma comida mais deliciosa. Olha o ponto que a carne fica, ela fica selada então, né, Nabil? Isso. Dá uma agora, selada. Sim, agora vamos pôr tomate, alho, cheiro verde e louro, umas folhas de louro. Que delícia! Vamos dar uma mexida. Agora o grande bico. O grande bico, pessoal, ficou de molho, 12 horas de molho, então ele já está bem amaciado. O melhor para essa sopa é que ele fica 24 horas de molho, fica bem melhor. Vou pôr um pouco de água. Você cobriu uns 2-3 dedos acima da carne do grão de bico, mais ou menos? Isso, um e meio sempre. Um e meio de água, da quantidade. Agora vamos cobrir, vamos tampar, vamos deixar para uns 20 minutos. Na panela de pressão? Sim. Vamos deixar uns 20 minutos. A nossa sopa está no fogo e agora vamos fazer a liga dessa sopa. É farinha. Vou pôr uma colher de açafrão. Uma também do pimenta síria. Olha, aqui vai ser é um pouco... É bastante pimenta, né? Tem que ser.
O prato árabe é bem apimentado. Aí você usa extrato de tomate. É, duas colheres de sopa de extrato do tomate. Vou juntar água. Todas as medidas estão na descrição do vídeo para vocês. Agora com um fouet, se você não tiver um fouet, pode ser um garfo, você vai misturar. Mas fica melhor, mais fácil com fouet. Se a pessoa tiver o fouet, ótimo. Se não tiver, com um garfo é possível. Agora vamos pôr as lentilhas. E vamos primar metade de um limão. Pronto. Essa liga está pronta, agora vamos ver a nossa sopa. Agora já deu 20 minutos, agora vamos ver a nossa sopa. Tá tão quente que não dá nem para ver o líquido. Você vai verificar se a carne já amaciou? É, mas vamos deixar, vou pôr a liga, depois vou deixar pelo menos uma 25 minutos. Vamos pôr agora o ligo. A liga, né, amor? A liga, desculpa, gente, o meu português ainda... A liga. Vamos deixar mais um pouco, até ferver um pouco de novo, e a nossa harira está pronta. Pronto, a nossa harira está pronta. Ô Chico, ô Adriana, amigos, todos convidados a tomar uma harira conosco. Pena de novo falar, pena que ninguém está sentindo o cheiro. Um cheiro muito bom. Vocês também, virtualmente, estão com a gente. E vocês podem preparar em casa. Não precisa ter fogão a lenha. Quem tem, ótimo. Quem não tem, faz no fogão a gás. É bem simples. É bem simples de fazer, né, amor? E bem saborosa agora no inverno. É, vocês tomam como essa sopa lá na Tunísia e no Marrocos, amor? Como é que é a história da harira? Conta rapidamente pro pessoal. A harira, eu vou falar a shorba na Tunísia. Tem várias, a base é quase igual, mas tem várias, você pode trocar, você pode fazer a harira sem carne, e você pode fazer a harira com frango, então você pode trocar a carne com frango, a carne de bovino com, você pode fazer com carne de porco. Pode fazer com suína também. Se é vegetariano, você só pode não tirar a carne. Você, né? Pode tirar. Gente, é uma delícia. Vamos provar? Vamos provar. Olha. Ô, Chico, você sabe das coisas, né? Ai. Por isso que pediu. Eu não conhecia. Isso é coisa de Nabil e Chico. Muito boa, Chico. Obrigado pela ideia. Gratidão, Chico, mais uma vez de estarmos, mesmo distantes, sempre juntos. Gratidão. Amigos, um fraterno abraço nosso a todos vocês que acompanham o Chico. E continuem, o Chico tem muita coisa boa sempre para trazer. Vamos de harira. Estou comendo essa sopinha aí com vocês. Que delícia, gente. Nabil, muito obrigado por você ter compartilhado sua receita, viu? Eu só não tenho certeza se eu me lembro que quando eu comi no Marrocos, botava bastante azeite em cima. Será que você não esqueceu, Nabil? Tanto tempo de Brasil aí, em Minas Gerais, você acabou esquecendo de botar azeite? Mas fala aí pra gente depois nos comentários, tá bom? Olha, o Adriano e eu estamos com muita saudade de vocês. Qualquer hora a gente vai baixar aí de novo, viu?
E quem gostou dessa receita, a Débora está com um canal que a gente vai colocar o link aqui em cima agora. E vamos colocar o link também na descrição do vídeo para vocês acompanharem a vida dela lá no sítio Colibri, em Brasópolis, que é um lugar que tem uma pousadinha, tem um restaurante e tem um ambiente delicioso e uma conversa muito gostosa também. Então, gente, é isso aí. Nos aguarde aí que nós vamos voltar, hein? Beijo!